Toda honra e toda glória seja dada ao nosso Deus, ao Senhor Jesus. Deus, obrigado por mais esse dia de vida. Obrigado pela saúde dos meus familiares, do nosso trabalho, pelo sustento de cada dia. Meu Deus, a todas as pessoas que forem alcançadas por esse vídeo, que o Senhor visite o lar de cada uma delas, derramando tuas bênçãos sem fim, passando com tua mão de glória, de poder, de cura, libertação, transformação, em nome do teu Filho Jesus. Sexta-feira, sextou, bem-vindos ao canal Dragon Clash, aí eu sou o Ronaldo, mais um vídeo de Codular, para você aí, Codular é uma plataforma gratuita para você criar os seus aplicativos, beleza? Com os códigos que você vai aprender aqui nas aulas, em outros canais também, tem o canal parceiro nosso, Baby de Rotten, vai ter outro canal parceiro aqui também do canal, que é a Juliana também, que é uma menina extraordinária, para vocês, vai estar o link também, para vocês que querem trabalhar com spreadsheets, com colunas, com armazenamento externo também, de uma forma dinâmica. Então, ela é profissional da área também. O link é a partir de hoje, nosso canal parceiro também, a Juliana, beleza? Bom, então os códigos você pode inseri-los no Tancable, no App Inventor, a plataforma da sua preferência, e são plataformas gratuitas. Caso você não coloque anúncios na hora da publicação na Play Store, você não paga por isso, né? Então você pode criar seus aplicativos e vender tranquilamente. E você que quer se tornar profissional de Codular, tá para vocês no link na descrição, aplicativo delivery, multi-estabelecimentos e o tão esperado aplicativo Mapas, está traçando rotas usando a APIs do Google. Tempo, né? Tempo de traçar rota, uma linha para as pessoas se orientarem também. Tá para vocês na descrição do vídeo, beleza? Hoje é o seguinte, ó, vamos fazer um negocinho aqui, um pedômetro, beleza? A gente vai usar o sensor aqui de louca de os sensores aqui que são disponibilizados no Codular para nós. A gente vai usar aqui, então tem vários sensores de localização, sensor de movimento, sensor de. Dá para fazer o que você quiser, o que sua imaginação deixar aí, tá? Fiz um layoutzinho bem maroto aqui, tá só para zoeira mesmo. O pessoal pediu como que faz esse pedômetro usando esse sensor aqui, tá? Aqui em sensores, ó, tem um monte de sensor para você, ó. Acelerômetro, código de barras, fingerprint, sensor de gravidade, sensor de giroscópio, light sensor, localização, campo magnético, cara, tem coisa pra caramba. A gente vai usar esse pedômetro, você já pode arrastar ele pra cá, tá? Já arrasta o pedômetro para o seu projeto e eu vou indicar para vocês aqui o que eu utilizei aqui no nosso layoutzinho, beleza? Precisa fazer igual não, é só colocar os componentes aí, depois você vai aprendendo como utilizar aí, deixar um pouquinho mais bonito, beleza? Bom, eu usei aqui, ó, uma organização horizontal primeiro, beleza? E coloquei uma legenda aqui, a legenda 1, tá? E a legenda 2 aqui para estado. Eu nomeei ela como estado. Ok, por quê? Porque quando eu clicar no botão start, ele vai me dar um estado, beleza? Quando eu clicar em pause, ele vai me dar um outro estado. Vocês vão ver daqui a pouco, eu vou mostrar na tela para vocês como é que fica, tá? Então, utilizei aqui então uma legenda e a segunda legenda que está invisível, sem texto nenhum, é LB estado, vocês nomeiem aqui na frente do arranjamento, tá? Coloquei aqui apenas um espaço. A gente descendo aqui, ó. Vamos lá então, descendo aqui. Vou mostrar um pouco mais do layout para vocês, tá? Aqui, ó, eu coloquei uma organização horizontal, beleza? Coloquei uma legenda, legenda com o nome de passos, tá ok? Uma legenda com o número 0 aqui. E nomeei ela como LB passos, tá? Ela vai receber os valores dos nossos passos aqui, tá legal? Tudo bem? No segundo, a organização horizontal aqui, que eu fiz uma cópia aqui para baixo, eu coloquei uma legenda com o nome de distância, né? Em metros, tá legal? E a legenda da frente eu coloquei a legenda valor distância, né? Pra gente se encontrar lá depois nos blocos, beleza? E tá aqui distância em metros, tudo bem? Só para ficar organizado para a gente aí, a gente não se perder depois. Muito bem. Depois, aqui embaixo, eu coloquei mais uma organização horizontal, onde eu coloquei três botões, ó. O botão Start, tá legal? Nomeei botão Start. O botão Pause, tá? O botão Reset, tá aqui. E o botão Configuração, que eu preciso trabalhar com ele ainda, né? Não trabalhei com isso ainda, beleza? Mas dá para fazer muitas outras coisas aqui, salvar parciais, determinar um tempo, colocar um alarme também. Dá para fazer muita coisa, vocês não têm noção, dá para usar a sua criatividade. Hoje é só para você brincar mesmo. E o código é bem facinho, não vou colocar em termos técnicos, tudo bem? Eu vou colocar na tela para você copiar depois o código e fazer depois, e depois soltar sua imaginação aí, o que é muito legal. A intenção aqui é que todo mundo possa brincar, possa criar suas coisas, tá?
Então não esqueça então de colocar aqui em sensores o nosso pedômetro, tá? Arrasta ele para cá que a gente vai precisar desse sensor aqui. E vocês vão entender daqui a pouquinho. Deixa eu ver se já está na tela aqui para vocês, se já para mostrar ele funcionando, né? Deixa eu ver se ele ainda está aqui, deixa eu ver. Não. Eu preciso conectar. Vou conectar aqui e vou mostrar para vocês como é que ficou o aplicativozinho. É, no próximo vídeo eu vou mostrar para vocês o primeiro aplicativo que eu fiz, que eu publiquei na Play Store, tá? É, no próximo vídeo eu vou mostrar para vocês, a gente vai fazer um vídeo de alguma outra coisa relacionada. E vou mostrar o primeiro aplicativo que está publicado até hoje, tá? E eu ganhei dinheiro com ele. Vocês vão ver só como o começo é difícil. A gente vai aprendendo as coisas, então não tenha medo não, cara. É, das pessoas acharem feio seu aplicativo, o importante é que ele seja funcional. Se o cliente estiver satisfeito, tranquilo. No começo as pessoas tiram sarro mesmo, falam que coisa feia. Eu vou mostrar para vocês o primeiro aplicativo que eu fiz aqui no próximo vídeo. Fica comigo aí, tá? Talvez eu coloque hoje à tarde, vou mostrar como ele funciona. Então, como a gente vai aprendendo as coisas, em se tratando de layout e tudo mais, a gente aprende, né? Então não tenha medo não, viu? Aprenda sempre aí. Vamos lá ver se ele espelha aqui para nós. Tá aqui então o nosso aplicativo pedômetro, tá legal? Olha só que legal, então. Tá aqui os nossos passos, o estado está desabilitado ainda, porque eu preciso dar o start para ele estar ativado aqui, tá? Um sensor de movimento. Então eu vou movimentar o celular para baixo e para cima. Se você quiser dar passos na sua casa, você pode dar também. E vai funcionar da mesma maneira, beleza? Então vou dar um start aqui, ó. Vocês percebam que aqui em cima o estado dele vai dar como iniciado. Legal? Iniciou. Agora eu vou movimentar o celular. Ele vai dar uma carregadinha. Olha lá. 3 passos, 4 passos, 5 passos, 6 passos, 7 passos, 8, 9, 10 e assim por diante, tá? Beleza? E perceba que a distância percorrida em metros aqui embaixo, ó. Tá legal? Então para vocês terem uma ideia, tudo isso aqui pode ser modificado. Isso aqui é apenas um exemplo para você brincar na sua casa, para você se divertir com seus amigos. Então, cara, para você soltar a sua imaginação mesmo, né? Pediram muito tempo atrás aí, cara, faz um pedômetro pra gente ver como que é esse sensor aí. Ó, eu tô movimentando o celular, ele tá indo. Como se eu estivesse andando, ó. Distância percorrida, tal. Você pode mudar nos blocos também para ser uma coisa mais exata, tudo bem? Então esses sensores, para que eles funcionem de uma forma exata, você precisa realmente programar de uma forma mais completa. Isso aqui é só para você brincar, isso que eu quero que você entenda, tá? Tudo bem? Então vocês viram que está funcionando o nosso sensor de pedômetro, tá legal? Vamos para os blocos então, para a gente ver como é que funcionam os nossos botões e o nosso pedômetro em si, né? Bom, é o seguinte, eu vou começar por essa ordem aqui dos botões, depois vocês podem, deixa eu aumentar um pouquinho aqui para ficar mais fácil a visualização para vocês, tá? Ó, o nosso BTN Start, quando ele for clicado, nós vamos primeiramente chamar o nosso pedômetro para iniciar, né? E nós vamos ajustar a LB estado, tá legal? Que é essa aqui que está escondida no nosso layout aqui, ó. LB estado que está aqui em cima, que ela ficou na frente, lembra? Ó, LB estado. Ela vai ser visível para o usuário. Assim que ele clicar no botão, o LB estado, a gente vai ajustar esta legenda, o texto dela, para iniciado. Ou seja, está iniciado, está aberto, é para você começar a contar os seus passos, depois, no final da caminhada, ver quantos passos você deu e a sua distância percorrida, tá legal? Muito bem, esse é o nosso botão iniciado, legal? Nosso BTN pausa vai ser ao contrário, ok? Nós vamos também ter que chamar o nosso pedômetro, parar, tá? Todos esses componentes aqui, estão todos aqui no seu sensor de pedômetro, estão todos aqui, ó. Tá? Chamar, iniciar, parar, reiniciar, estão todos aqui, depois vocês procurem aí, tá? Ó, pausa, reiniciar, retomar, salvar, iniciar, tudo isso aqui dá para você trabalhar, ó, tranquilamente. Dá para montar um negócio bem profissional e dá para você vender isso aqui, presta atenção numa coisa, tudo bem? Isso aqui é apenas como exemplo para você abrir sua mente aí, tá? Muito bem, o nosso botão reset agora, para resetar, para limpar as informações, né? Depois que a gente percorreu todo o nosso percurso, eu quero deixar tudo limpinho, da forma original, estado original do início, né? Então, BTN resetar, nós vamos chamar também nosso sensor de pedômetro aqui, reiniciar. E nós precisamos ajustar todas as legendas que nós colocamos lá no nosso projeto, tá? LB passos texto para zero, tá? O valor de distância é zero também. Por que zero e aqui embaixo vazio, Dragon Clash? Vou explicar com calma. Vamos aqui na LB passos, tá?
Olha só uma coisa. Esta legenda aqui é nossa LB Passos, tá? Esta aqui, ó. Tudo bem? LB Passos. Ela vai receber informações do nosso pedômetro e vão ser jogadas aqui. Da mesma forma, a nossa LB, nossa legenda, distância, valor de distância. Ela vai começar a receber os valores do nosso sensor aqui. Tá legal? Vamos voltar para lá então. Tá. E a nossa LB estado, tá? Que é aquele estado iniciado ou parado, vai ficar vazio. LB comentários, eu coloquei aqui de besteira, não precisa colocar isso aqui não, tá? Pode deixar vazio, nem precisa colocar esse bloquinho aqui, tudo bem? E o BTN configuração, clique, abrir outra tela, nome da tela, configurações, não configurei essa tela ainda. Eu estava mexendo nesse projetinho que eu vou fazer uma coisa bem legal com ele ainda. Vou deixar um negócio show de bola, bem profissional, eu vou mostrar para vocês daqui a algum tempo como que ficou, tá? Hoje é só para brincar mesmo. Tudo bem, a gente precisa programar o nosso pedômetro, o nosso sensor em si, tá? Perceba que ele te dá aqui, ó, algumas variáveis, né? Passos para andar e tem para ajustar passo para andar. A gente vai usar apenas o primeiro aqui, tudo bem? Legal? Muito bem. Então, o que a gente vai fazer agora? Presta atenção numa coisa, ó. Nós vamos ajustar o LB Passos Textos para pedômetro 1. Passos de andar, tá? Você encontra também aqui no seu sensor de pedômetro. Você vai descer aqui, esse componente, ele vai estar aqui, tá? Legal? Tudo bem? Nós precisamos setar agora o valor de distância texto para... Agora você vai usar este bloquinho de matemática aqui. Faz igualzinho que vai dar certinho na sua casa, tudo bem? A gente vai vir em matemática agora e vai usar a operação multiplicação. Tá? Esse bloquinho você vai arrastar ele para cá. Ó. E dentro dele você vai colocar mais um bloquinho de matemática, que é esse aqui do zero, tá legal? Você vai subir e vai colocar esse zero aqui. E vai colocar um valor de 0.3048 vezes pedômetro distância, tá legal? Nós precisamos aqui retornar essa informação, tudo bem? Agora tudo bem, nós precisamos de uma condicional. Se, olha só, a gente vai no bloquinho de matemática de novo aqui, vai pegar do de maior ou igual, tá? O bloquinho de maior ou igual, você vai pegar ele aí, aqui no nosso matemática, tá? Esse bloquinho aqui, ó, você vai trazer ele para cá. Quando você trouxer ele para cá, ó, esses bloquinhos sempre tem outras operações dentro dele, ó, igual. Se você clicar na setinha para baixo aqui, para você não se perder, ó, pode ver que ele vai mudar, vai te dar algumas outras opções. Ó. Então, igual, diferente, menor, menor é igual, tá? Maior, maior é igual e assim por diante, tudo bem? Vou deletar esse bloquinho aqui, pronto. Então, se for maior ou igual a 30, então ajustar o LB comentários textos para objetivo diário alcançado, tá? Isso é uma frescurinha, não precisa colocar isso aqui se você não quiser não, essa condicional. Mas vocês viram que está funcionando. É só isso para realizar o seu pedômetro basicão, hein? Isso aqui vai um, puxa, vai um muito código. A gente precisa buscar vários condicionais aqui, a gente precisa buscar várias operações para que ele busque informações exatas. Isso que eu quero que você entenda. Isso aqui é para você brincar, para você entender um pouco como funciona as operações dentro desse sensor, tudo bem? Então não me julgue antes de ver aí, dá para fazer uma coisa muito interessante com isso e com muitos outros sensores aqui do Codular, beleza? Uma coisa que vocês nunca se atentaram, eu acho, aqui no Codular, é quando você clicar aqui nesse último elemento aqui, qualquer componente, todos os componentes que você adicionou no projeto, se você clicar aqui, olha a quantidade de componentes que você vai encontrar aqui embaixo. Ó. Ele não quer abrir agora, por quê? Aqui, ó, abriu, clica no sinalzinho de mais e olha aqui, todos os elementos que você colocou aqui vai te dar muitas outras opções aqui, ó. Ó, se você quiser dar uma ação para qualquer botão, você clica aqui, então são qualquer botão que você indicou no seu projeto, olha a quantidade de coisa que você ainda pode fazer aqui, são muitas outras funcionalidades. Se você não sabia desse maisinho aqui, então na hora de você começar a descobrir aqui, quando você inserir os elementos no seu projeto e começar a dar uma fuçada aí, viu? Tem coisas bem interessantes, você vai gostar com certeza absoluta, beleza? Então tá para vocês aqui o nosso pedômetro, vou colocar na tela mais uma vez para vocês verem.
que ele está funcionando. A gente vai resetar nossos valores. Zerou tudo, tá vendo? Zerou tudo. E nós vamos dar um start agora. E vamos chegar a 30 para ver o que acontece. Vamos lá. 5, 6. Vamos lá, vamos lá. Só movimentar o celular para cima e para baixo. Que ele vai modificando aí. Tá? 11, 12. Vê se ele chegar a 30, se ele mostra para nós uma informação aí na tela. 18. Vai lá. Se você quiser andar também, tá? Pode andar tranquilamente na sua casa e fica andando aí. 6, 27, 8, 29, 30. Objetivo diário alcançado, que está referente a essa programação que a gente fez aqui, ó, tá? Se obter passos foi maior ou igual a 30, legal? Ajustar e ler comentários. Objetivo alcançado. Você pode determinar quantos passos você quer dar aí. Você pode definir a distância também. Colocar um alarme aqui, ó. Por exemplo, 10 km. Objetivo alcançado, ele dispara um alarme também no seu projeto. Eu vou mexer mais com isso aqui que eu achei muito interessante, tá? Beleza? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo aí. Muito obrigado. Bom final de semana. Deus abençoe a tua vida. Que seja repleto de felicidades, de alegria. Que Deus entre no teu lar agora. Abrace todos os seus projetos, os seus sonhos. Que você seja feliz. Aproxime-se de Jesus, né? O mundo é muito bom. Você é um ser extraordinário. Você é único. Você é especial. Já pensou nisso? Deus é muito bom estar contigo hoje e sempre. Mais uma vez, lembrando os links dos aplicativos aí. Delivery, Delivery Multiestabelecimento. Aplicativo Mapas. E para você que quer se tornar profissional em marketing digital, ganhar dinheiro todos os dias, também tá para você um super link do Fórmula Negócio Online. Tem transformado vidas realmente, mas eu não minto para você. Se você não se dedicar, você vai gastar dinheiro à toa, que é muita informação. Se você for dedicado, for um cara otimista, você vai ganhar dinheiro na internet todo dia, beleza? Em nome do Senhor Jesus. Muito obrigado por tudo aí, canal Dragon Clash. Final de semana, estou trabalhando, só vamos ter vídeos agora terça-feira. Ah, hoje à tarde, vou mostrar para vocês o primeiro aplicativo que eu fiz também, tá? Fica comigo até o final aí. Aliás, até o final. No final da tarde eu mostro o aplicativo primeiro que eu fiz. Tá publicado na Play Store também para vocês verem como a gente vai evoluindo aos poucos. Quando a gente quer alguma coisa, se dedica, né? A realmente tentar melhorar todos os dias. É possível, sim, você se tornar profissional e ganhar dinheiro com isso aqui, cara. É uma renda essa, de repente montar seu próprio negócio. É possível, sim, tá bom? Lembrando mais uma vez, David Rotten, canal parceiro, Juliana Oliveira também a partir de hoje é parceira do nosso canal, beleza? Todos com Deus, um forte abraço, muito obrigado por tudo e à tarde, meu primeiro aplicativo na tela para vocês. Tamo junto, fui! Daqui a pouquinho eu volto, hein? Beijão no coração!